E aí, tudo bem com você? Hoje é quinta-feira, a gente já está quase no final da nossa semana, estudando aqui vários assuntos maravilhosos, muito importantes, Isaías capítulo 40. E eu quero convidar você a ler comigo o versículo 19 e versículo 20, pode ser? Abra sua Bíblia aí, Isaías 40, verso 19, verso 20, a Bíblia diz assim, falando de Deus, Ele não é como uma imagem feita por um artista, ou que um ourives reveste de ouro e cobre de enfeite de prata. Quem não pode comprar ouro e prata, escolhe madeira de lei, e procura um artista competente que faça uma imagem que se firme no seu lugar. Isaías está falando aqui do pecado da idolatria. O que o povo de Israel fez muitas e muitas vezes? Eles tinham contato com outros povos e aí eles cometiam o pecado da idolatria. Eles pegavam ouro, prata, formavam imagens ou faziam alguma escultura com madeira e eles ou adoravam o Deus do céu através daquela imagem ou eles adoravam até outros deuses, o que era pior ainda. Mas nenhum dos dois serve, porque a Bíblia fala, o segundo mandamento, está lá em Êxodo 20, não farás para ti imagens de escultura, não é para adorar nem do que tem em cima do céu, nem do que tem aqui embaixo na terra. O ser humano, ele sempre vai adorar alguma coisa. E algumas pessoas pensam assim, não, eu não vou fazer uma escultura assim para adorar, então eu estou livre disso. Olha, o pecado da idolatria é mais profundo que isso. Tem pessoas que idolatram o seu próprio dinheiro, o dinheiro é o principal motivador da sua vida. Tem pessoas que idolatram o seu trabalho. Tem pessoas que idolatram outras pessoas, um pastor, um político. Tem pessoas que colocam a sua esperança em coisas terrenas, em coisas humanas. E a Bíblia fala, maldito o homem confia no homem. O homem, ele só pode produzir coisas que são parecidas consigo mesmos. Então pensa aí nos deuses da mitologia grega e deuses da mitologia romana. Eles eram parecidos com os seres humanos. Eles eram raivosos, eles tinham trapaças, eles tinham inveja, eles tinham ciúmes. Aquilo, na verdade, nada mais era do que uma representação do que havia no próprio coração humano. A gente vai procurar adorar alguma coisa. Algumas pessoas não querem adorar a Deus. E aí elas adoram outras coisas, elas acabam cada vez mais tornando parecidas com aquelas coisas. Quando nós adoramos a Deus, o Deus do céu, o Deus verdadeiro, então todos os dias a gente vai ter a oportunidade de se parecer com Ele. Só que para isso é preciso que você esteja bem atento para não cometer o pecado da idolatria. Quer saber como você garante que você não vai cometer esse pecado? Todos os dias, faça de Deus a sua prioridade. Siga o que a Bíblia fala lá em Mateus 6, verso 33. Buscai em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça e todas as outras coisas serão acrescentadas. Nós não precisamos de uma imagem física para representar o Deus do céu. Nós podemos orar e ter a certeza de que Ele nos ouve lá no céu. Nós podemos orar e ter a certeza de que nós temos um mediador, Jesus Cristo, que está junto ao Pai, intercedendo por cada um de nós. Para resolver o pecado da idolatria, é preciso que eu aprimore a minha comunhão com Deus, o meu apego com Deus, e que todos os dias eu seja firme na palavra. Para que você tenha uma vida de um adorador fiel, um adorador verdadeiro, você vai precisar passar tempo em comunhão com Deus. Você consegue perceber na sua área algumas coisas que talvez estejam competindo a atenção com Deus? Você consegue perceber na sua vida algumas coisas que talvez tenham tomado o lugar de Deus? E nem sempre são coisas ruins, às vezes são coisas que são boas, mas estão de maneira desproporcional presença na nossa vida. E você precisa cuidar, você precisa ter essa consciência de que o reino de Deus, os interesses do céu, eles têm que estar em primeiro lugar na sua vida. Todos os dias a gente tem que fazer uma autoanálise, a gente tem que fazer uma revisão para que a nossa prioridade ela esteja no lugar certo. Que Deus te abençoe, que no dia de hoje você coloque Deus em primeiro lugar e que amanhã possa ser que nem hoje. Vamos orar? Querido Deus, muito obrigado pelo teu amor, obrigado pelo teu cuidado. Queremos, Pai, todos os dias colocar o Senhor em primeiro lugar. Transforma a nossa vida, que a nossa adoração a ti possa ser sincera e verdadeira. É o que nós pedimos, em nome e por amor de Jesus. Amém.